Olá, nós temos hoje um programa diferente. Nós estamos no 17º Fórum de Teologia da UBRA e no 9º Simpósio Internacional de Missão. No programa de hoje, entrevistaremos conferencistas, organizadores e assistentes deste importante evento da UBRA Canoas. Fique com a gente! O 17º Fórum de Teologia da UBRA e o 9º Simpósio Internacional de Missão aborda o tema Eu Sei em Quem Tenho Crido. Com 5 conferências, este evento aborda a importante questão: como confessar, como falar da fé cristã em tempos de pós-modernidade, em tempos de ceticismo e individualismo. Fique com a gente! Estamos com o pastor Luiz Matos, ele é o pastor da missão Portas Abertas, que lida com os cristãos perseguidos no mundo inteiro. Nós vamos falar sobre os cristãos perseguidos, então, neste momento. Muito bem, pastor Luiz, o senhor falou sobre os cristãos perseguidos no mundo e o bonito trabalho do Portas Abertas. O que especificamente é a missão Portas Abertas, por favor? Então, a missão Portas Abertas, ela é toda uma missão que já existe há 60 anos no mundo. Tudo começou através da vida do André, que por conta de um compromisso, um chamado de Deus para a vida dele, começou a levar Bíblia e conteúdo bíblico para os cristãos que viviam atrás da cortina de ferro, né? Conhecida como a cortina de ferro. Isso foi mais ou menos em que época? Isso aí, o chamado do André foi em 1955. E ele começou sozinho a fazer isso, aí vieram agregando outras tantas pessoas. E Portas Abertas hoje, já há 63 anos no mundo, 40 anos no Brasil, a gente atende hoje mais de 60 países, com um número de aproximadamente 250 milhões de cristãos no mundo. Então vocês atuam praticamente em todos os continentes do nosso globo? Sim, em todos os continentes nós estamos presentes no globo. Majoritariamente a gente está ali presente no Sudeste Asiático e no Norte da África, que é conhecido aí como do Oriente Médio, onde a maior concentração da população do mundo e onde a perseguição é mais ostensiva ali. Qual é o país de maior perseguição religiosa aos cristãos? Hoje, não hoje, mas há 16 anos consecutivos, a Coreia do Norte tem sido um país onde os cristãos têm sido mais oprimidos por causa das delegações do seu ditador atual. E isso significa, então, que para um cristão ir lá, ele não pode ir de forma oficial. Ele realmente, como o senhor diz, tem que ser um contrabandista para levar a Bíblia e ser missionário nesse local, em outros países também de perseguição, né? Na Coreia do Norte, entrar com a Bíblia na Coreia do Norte é um pouco mais complicado, por conta da barreira da perseguição e da própria inspeção que é feita quando nós entramos lá. Mas nós chegamos lá levando o conteúdo da palavra de outras formas, através da igreja que existe lá. Embora seja um país fechado, o seu filho entrega a sua própria mãe por conta se sabe se ele é cristão por governo e vice-versa. Mas nós temos lá uma igreja que, embora aproximadamente 60, 70 mil cristãos hoje vivem em campos de trabalho forçado, a grande maravilha de Deus é que tem uma igreja de mais de 400 mil membros lá. E através desses irmãos, então, a fé vai sendo fortalecida e Portas Abertas trabalha no fortalecimento dos irmãos de forma underground, porque oficialmente a igreja ela não existe. Então, a missão Portas Abertas, de certa forma, dá apoio a 400 mil cristãos que, de forma ainda clandestina, atuam e propagam a fé de Cristo na Coreia do Norte. Isso é bastante impressionante. O senhor também compartilhou várias histórias, onde um pastor aqui na América do Sul, outro das histórias ali no norte da Nigéria, com Boko Haram. Gostaria que o senhor falasse um pouco dessas bonitas histórias de irmãos que cooperam com Portas Abertas, são ajudados por essa entidade e continuam ali perseverando no testemunho da fé cristã. Por favor, pastor Luiz. Ah, sim, claro. Compartilhar a respeito dos testemunhos dos irmãos sempre é um privilégio, porque sempre fortalece a nossa fé.
Só um detalhe sobre Portas Abertas, a gente tem tantas outras missões, mas Portas Abertas não treina missionários e Portas Abertas não envia missionários. Portas Abertas trabalha com os cristãos locais nesses países onde há perseguição. Eu contei da história do Hassar. O Hassar, ele é um ex-combatente da, FARC, de alto grau dentro da FARC, e ele teve uma experiência de fé bastante interessante, das formas como Deus faz as coisas. O Hassar, ele estava fazendo um patrulhamento lá nas montanhas da Cordilheira Central, na Colômbia, e aí ele viu um grupo de pessoas reunidas e conversando. E ao ver essas pessoas conversando, ele se aproximou e viu que um deles estava com a Bíblia na mão e chamou e perguntou a ele: você não sabe que é proibido compartilhar sobre este livro aqui nas montanhas? E o jovenzinho respondeu: sim, eu sei, sim, senhor. E ele perguntou: você não sabe que tem uma ordem para quem for pego compartilhando a Bíblia, esse livro aqui nas montanhas, vai ser morto? O jovem: sei, sim, senhor. E aí o Hassar já jogou até o temor, né? E então você sabe que você vai morrer. Aí o jovenzinho, creio que cheio de medo, mas com a coragem que a fé em Cristo Jesus nos dá e lhe deu, disse ao Hassar, apontando a Bíblia para ele: se você me matar, Deus vai levantar você para pregar no meu lugar. O Hassar, no mesmo momento, mandou aquele jovenzinho embora, e aquele jovenzinho foi embora, e depois a patrulha perguntou: por que você não matou ele e te desafiou na frente dos outros? E o Hassar disse: porque eu não quis, como um capitão. Mas depois de crente compartilhando, ele falou que a hora que aquele jovenzinho com a Bíblia na mão lhe ameaçou com a Bíblia, ele falou que todo instrumentalidade com armas, os camaradas, como ele dizia, com as armas, e aquele jovem com a Bíblia, a hora que aquele rapaz disse aquilo, ele sentiu medo. Pela primeira vez ele disse que ele sentiu tremor, ele ficou tremendo de medo e por isso ele foi embora. E na sua conversão aconteceu que um dia ele estava encurralado pelo Exército Nacional Colombiano e já estava com a arma própria na cabeça para se suicidar, e lembrou desse jovenzinho e de outras histórias, o testemunho dele é muito grande. E disse: e aí, Deus, desse jovem pastor, se você existe, se você é verdadeiro, você me livrar disso, eu vou te servir enquanto eu vivo, até a minha morte. E aí ele perdeu a consciência e Deus acabou dando o livramento para ele. E aí ele estava olhando para o alto, vendo os helicópteros metralharem uma região, e ele como que ouviu do alto céus o próprio Jesus falando: Hassar, eu sou Jesus de Nazaré. Eu te livrei da morte para que você me sirva até que você morra. Levanta e foge. Aí o Hassar foi embora. E hoje serve a Jesus no mesmo lugar onde ele perseguia. Hoje ele prega e é perseguido. Uma história bastante interessante. Dá para fazer um comparativo aí com o apóstolo Paulo. Eu falei também de um outro rapaz lá em cima, né? Eu vou contar uma história diferente, de um cristão perseguido que está aqui no Brasil hoje. Ele chama-se Frederick. O Frederick, ele é do Quênia e da cidade de... Ele estudava na Universidade da Galícia, uma universidade mista, né? Enfim, homens e mulheres. E o Al-Shabaab, um outro grupo extremista religioso, entrou na universidade e fez a separação entre os muçulmanos e entre os cristãos. Dos 174 cristãos que foram separados, todos eles foram exterminados na própria universidade. E o Fred foi o único sobrevivente. Então, inclusive, está no Brasil, hoje é quinta-feira, o Fred está lá em Feira Santana, na Bahia, visitando igrejas, contando esse testemunho para quê? Para fortalecer a igreja brasileira na maneira como nós exercitamos a nossa fé. E por muita pouca coisa, às vezes a gente se sente perdido, enfraquecido. E um testemunho de um irmão desse realmente nos fortalece e fortalece a sua fé também em Cristo Jesus. Pastor Luiz, o senhor também compartilhou a história de uma asiática que se converte ao evangelho e ela fala que a chuva ajudava ela a louvar a Deus num ambiente de perseguição. E o senhor fez um comparativo com os cristãos aqui do Brasil. Por favor, compartilhe essa história aí. O que a chuva faz no Brasil de liberdade religiosa e o que ele pode fazer em países com extrema perseguição aos cristãos?
Então, eu compartilhei a história da Ryu, uma irmã que se converteu ao perceber que o seu esposo, como eu disse sobre a Coreia do Norte anteriormente, que o seu esposo tinha... ninguém podia saber quem era cristão dentro de casa, e o esposo sumiu e depois foi chamado para reconhecimento, e ela foi, olhou de longe, não reconheceu, o policial falou, vai, olha como é seu esposo, e ele foi e percebeu que ele tinha sido espancado até a morte. E aí o policial falou assim, é meu esposo, então vai em terra, e depois ela ficou pensando, se o meu esposo morreu do jeito que morreu por conta do nome de Jesus, então esse nome de Jesus Cristo é um nome que vale a pena a gente seguir. A partir daí ela começou então ele recebeu Jesus como Senhor da vida dela e começou a falar de Jesus. Deu o óbvio lulante, ela foi presa e ficou quase 10 anos presa dentro de um campo de trabalho forçado na Coreia do Norte. Existem esses campos lá até o dia de hoje. E aí o que eu compartilhei, que ela no Brasil, dando um testemunho dela, ela dizia que ela pedia para Deus, ela orava para Deus, para que Deus pudesse chover. Fizesse chover com trovoadas, porque na chuva os guardas se escondiam. Mas com os trovões ela podia sair andando na chuva e cantar hinos a Deus, porque ela podia ouvir a sua própria voz louvando, o que normalmente ela não podia, porque se eu pegasse ela fazendo isso, ela seria punida em solitária, seria cortado a ração por uma semana, coisa e tal. E aí o comparativo que eu fiz foi uma alusão, uma brincadeira que eu faço na minha própria igreja local lá em São Paulo, onde eu faço parte do corpo pastoral, foi que a gente ora aos sábados em São Paulo para que Deus não permita que chova no domingo. Porque aqui no Brasil, na minha comunidade de fé, se chover no domingo, os crentes não vão para a igreja. E aí eu faço a alusão, a gente precisa pedir para chover para poder cantar, com tanta liberdade que a gente tem. Então é uma brincadeira que a gente faz. Não é só na congregação do Senhor, acho que em muitas igrejas é assim, a chuva espanta, né? Pastor, eu gostaria que o senhor falasse agora, já finalizando a nossa entrevista, sobre como as pessoas, as igrejas, podem ajudar a missão Portas Abertas, né? Eu lembro que lá em São Paulo, onde eu ministrava, a gente fazia o domingo, domingo da Igreja Perseguida, enviava as ofertas para a missão Portas Abertas, né? Explica para nós como funciona então esse apoio de ofertas e orações, a importante missão de ajudar os cristãos perseguidos, né? Da missão Portas Abertas, por favor. Tá, Portas Abertas, nós temos dois grandes eventos de mobilização da Igreja Brasileira. O primeiro deles, que acontece entre maio e junho, depende, 40 dias pós-Pentecostes, é o que nós chamamos de DIP, que é o Domingo da Igreja Perseguida. Esse ano, que o próximo ano que vem, nós vamos ter o DIP, e o tema que nós vamos trabalhar no DIP do ano que vem vai ser sobre a Coreia do Norte. Então, como que a igreja pode participar do DIP? A igreja participa do DIP entrando no nosso site, fazendo o seu cadastro de participação do DIP. A gente envia para a igreja, através do nosso site, todo o material, download, tudo que a igreja necessita para no dia, que é um domingo específico, a igreja possa, na sua escola dominical, no culto da noite, o dia inteiro, o pastor escolhe como, ela trabalha, fala sobre a perseguição, no caso, a Coreia do Norte, e leva a igreja a ter um posicionamento de oração. Desafio os irmãos a se tornarem parceiros da missão Portas Abertas em oração e recebendo a assinatura da nossa revista, e a gente solicita para que a igreja possa fazer uma oferta voluntária à missão, oferta esta que toda ela integralmente vai para o campo, que vai para, no caso, para os trabalhos da Portas Abertas Internacional na Coreia do Norte. E o outro movimento de oração que a gente tem, que é massivo, chama-se Shockwave, que é um grande choque de oração que acontece no mês de setembro. E no mês de setembro, a gente desafia a igreja de sexta a domingo ter momentos de louvor e de adoração dentro da igreja com os grupos locais, ou enfim, cada um faz o que acha que tem que fazer, mas entre as músicas é colocado um pedido de oração. E aí a gente teve esse ano mais de 1.200 grupos de oração nesse Shockwave, que aconteceu inclusivamente foi na semana passada. E sobre o DIP desse ano que passou, nós tivemos mais de 9 mil igrejas orando pela igreja perseguida. Então, fazendo uma conta de padeiro, nós tivemos aproximadamente 1 milhão de cristãos no Brasil orando um dia específico pela igreja brasileira.
com certeza Deus ouviu e muitos nossos irmãos foram tocados, abençoados e poupados. Muito bem, nós agradecemos então a presença do pastor Luiz Matos, que o senhor tenha uma viagem abençoada para São Paulo e que Deus, Espírito Santo, continue abençoando a missão Portas Abertas. Muito obrigado, pastor Luiz. Tá, eu que agradeço a rica oportunidade de poder estar podendo falar a respeito da missão Portas Abertas aqui para você que está em casa aí nos assistindo. E se mais detalhes, você pode entrar no nosso site www.portasabertas.org.br e lá você vai ter acesso a todas as informações com gratuidade, porque a gente quer que essa informação chegue até você e você ore pelos teus irmãos. Que Deus abençoe vocês e muito obrigado. Muito obrigado, pastor. Valeu. Estamos aqui com o estudante Pedro, ele é aluno da Teologia da UBRA, do Seminário Concórdia. Ele vai então compartilhar com você algumas impressões desse 17º Fórum de Teologia da UBRA e 9º Simpósio Internacional de Missão. Pedro, o que você tem pensado até agora sobre as conferências e este importante evento aqui? Olha, esse é meu primeiro simpósio, então, né, tô achando uma experiência muito interessante, coisas que eu nunca tinha refletido antes, e é muito edificante aprender tudo isso, ainda mais nesse contexto de pós-modernidade, onde tem situações que a gente não sabe como agir, e aqui a gente está encontrando algumas respostas para tentar refletir sobre esse nosso contexto de vida hoje. Você está no primeiro ano de teologia e pretende ser pastor, né? Você acha que realmente falar sobre a pós-modernidade vai ser importante no seu ministério futuro e agora nos seus estudos? Com certeza, né? Todos os dias muitos desafios a gente enfrenta e tem que refletir sobre isso para tentar encontrar as respostas e resolver os problemas e as divergências que vão existir no nosso contexto de vida. Você assistiu a palestra do pastor Luiz sobre os cristãos perseguidos. O que te chamou a atenção nessa palestra? A coragem das pessoas de enfrentar a morte pela fé, né? Eu acho que essa é a principal delas, não tem outra. Na conferência de hoje de manhã, também com o Alexandre, o pastor Alexandre, ele faz uma explicação sobre o texto Eu Sei em Quem Tenho Crido, um texto que o apóstolo Paulo escreveu a Timóteo na sua segunda epístola. O que você absorveu sobre a questão dessa pergunta, Eu Sei em Quem Tenho Crido, ou melhor, dessa afirmação, Eu Sei em Quem Tenho Crido? Na verdade, essa é a confissão de fé que Paulo fez, né? A ênfase não está nele no texto, mas sim na pessoa de Cristo, né? Eu sei que tenho crido nele, tenho crido em Cristo Jesus. A ênfase está na fé dele, né? Na sua confissão de fé. Que legal, muito obrigado, Pedro. Que Deus abençoe os seus estudos e o seu futuro ministério. Vai com Deus, obrigado. Nós queremos agradecer. Estamos agora com o pastor e professor de teologia Anselmo Graf, que é o organizador deste evento, o 17º Fórum de Teologia da UBRA e o 9º Simpósio Internacional de Missão. Pastor Anselmo Graf, como surgiu a ideia do tema Eu Sei no Que Eu Tenho Crido? A história do simpósio de missão, na verdade, já começou em 2016, quando nós nos deparamos com uma temática relacionada à missão da igreja num contexto urbano, e que a gente considerou um desafio, e considera um desafio tremendo para a igreja cristã em pregar o evangelho. Na época, nós até intitulamos aquele simpósio A Minha Igreja Está na Cidade, né? E o que nós vamos fazer? Seguindo nessa mesma linha, agora nós mudamos o foco da temática, mas não mudamos o foco da dificuldade da missão da igreja, que é a missão num período pós-moderno e especialmente um período marcado pela descrença, pela incredulidade. Então, a grande pergunta que a gente se fez para elaborar
esse programa, desse simpósio, foi o que a religião cristã, o que o cristianismo, o que a fé cristã pode ainda falar à humanidade, à sociedade, em situações extremas de dificuldade, tanto em relação ao ateísmo, quanto aos relativismos éticos, catástrofes, incluindo inclusive o suicídio, situações extremas em que o ser humano parece meio descrente de que Deus está agindo nesse mundo. Assim, do ponto de vista teológico e do ponto de vista de leituras que foram feitas para a gente chegar a esse ponto, especialmente foi marcada uma passagem do Dietrich Bonhoeffer, que lá na década de 1930, 1940, já dizia de que a igreja teria que se preparar, a igreja cristã, para dar respostas a situações muito conflitantes no mundo em que as pessoas deixavam de acreditar no sobrenatural. E naquela época ele já dizia que havia duas situações bem pontuais que a igreja ainda tinha uma resposta para dar para o ser humano, que é a questão da culpa e a questão da morte. E o questionamento que o Bonhoeffer fazia naquela época, já fez naquela época, é: e se as pessoas já terem resposta ou obtiverem resposta para esses dois problemas, o que a igreja ainda vai poder fazer? E aí as reflexões mais atuais, relacionadas inclusive com o filósofo Vattimo, um filósofo que me parece que é italiano, ele faz uma convergência entre o pensamento de Bonhoeffer e desse filósofo Vattimo, dizendo que a igreja ela deveria hoje se preocupar em fazer uma teologia de estar aí para com os outros, de poder dizer alguma coisa para as pessoas, de poder encarnar situações difíceis para serem respondidas. Então essa é, digamos assim, a temática assim, especial que foi... em cima da qual foi estruturado o simpósio e o fórum, né? O que a religião cristã, o que a fé cristã ainda pode dizer em situações difíceis, em situações extremas da vida, em que o ser humano parece que ter perdido a esperança, ter perdido a fé, ou ter perdido, achar que Deus está ausente da sua vida. E aí, nesse ponto, então, a morte, a culpa e as tragédias, que também vão ser temas aí das palestras, elas têm a ver ainda, a igreja cristã, a teologia cristã ainda tem uma resposta que o mundo quer ouvir? Sim, talvez, eu não diria que o mundo quer ouvir, mas talvez que o mundo precisa ouvir, né? A partir da encarnação de Deus em Jesus Cristo, a igreja cristã ela pode continuar dando uma resposta a essas perguntas. Porém, nessas respostas não pode estar embutido um dogmatismo que fecha a questão e dá uma resposta, às vezes, reducionista e simplista para as pessoas. E por isso a gente nota, inclusive, nas próprias conferências, que há aspectos de interdisciplinaridade envolvidas com a psicologia, com a filosofia, ciências das quais nós também podemos tirar subsídios para dar uma resposta da perspectiva de Deus para essas pessoas. A própria temática da conferência, que visa lidar com o pós-modernismo, com o pós-cristianismo, vai ter que abordar questões relativas à sociologia e à própria filosofia, né? Por que é importante para um estudante de teologia ou para um pastor ou teólogo estudar esse tema nos dias atuais? Primeiro, porque eu acho que se existe uma característica universal da humanidade, independente de onde alguém ser pastor, ele vai conviver com situações dessa natureza, seja tragédias pessoais, seja tragédias mais universais. E eu acredito, e acho que isso é algo bem natural, de que o teólogo, o pastor, o líder de uma igreja esteja, de certa forma, capacitado para poder dialogar, para poder refletir junto com as pessoas, mesmo que às vezes não dando uma resposta, mas pelo menos que ele seja sabedor daquilo. E o fato de nós termos escolhido a temática baseada no texto de 2 Timóteo, que eu sei em quem tenho crido, é essa a resposta que, na verdade, o cristianismo, em última análise, em última instância, pode dar para as pessoas. E aí a primeira conferência de hoje de manhã, ela nos justamente mostrou de que aquela palavra do eu sei em quem tenho crido,
poderia ser melhor traduzida por eu conheço em quem eu tenho crido. Quer dizer, nós conhecemos em quem nós cremos. Eu acho que esse é um pressuposto primordial para a igreja começar a dialogar mais com as pessoas e as suas dificuldades. De uma certa forma, então, o cristianismo não tem uma resposta em si para dar, mas oferece uma pessoa, e essa pessoa, então, é o próprio Jesus. Seria correto dizer, então, que a teologia ou as igrejas cristãs, de uma forma geral, hoje, tem que sair de um dogmatismo que a gente herda ali do modernismo, e nós temos que apresentar esse aspecto relacional de apresentar Jesus como aquele que se relaciona com as pessoas hoje em dia. É isso que o mundo pós-moderno necessita saber ouvir e crer? Sim, eu creio que essa seria uma perfeita adaptação, e não uma condenação do pós-moderno, mas uma adaptação ao pós-moderno, mostrando que a verdade que de fato liberta não é um objeto, não é algo racional, mas é algo pessoal, é algo que está na relação nossa com Jesus. E isto deu para perceber na fala do Diogo Rincón, por exemplo, ao falar da conversão dele, ao falar das conversões que ele tem visto e assistido, de que não é o conhecimento que liberta, mas é a pessoa de Jesus que liberta. E isso é pós-moderno, é algo mais subjetivo, mais pessoal. E quem sabe aí esteja uma pista importante para a igreja continuar dialogando e continuar dando respostas para as pessoas em meio a tantas possibilidades e de sofrimento. E também junto das palestras nós tivemos a missão Portas Abertas com o pastor Luiz Matos falando sobre os cristãos perseguidos. A gente costuma pensar que o martírio de cristãos é algo que acontecia nos três primeiros séculos da igreja, mas arriscamos dizer que o século 20 e 21 foram séculos de mais intensa perseguição aos cristãos. Então o martírio de cristãos continua sendo um evento contemporâneo no mundo pós-moderno, algo tão bárbaro acontecendo ainda nos dias de hoje? Sim, e o dicionário de missões aponta para um número bastante elevado de cristãos anualmente mortos. E na fala do pastor Luiz Matos, deu para perceber essa é a situação talvez mais extrema que um cristão pode viver diante da ameaça da morte. E na fala dele foi possível também perceber que essas pessoas de fato conhecem em quem elas creem, porque quem sabe nunca Jesus estaria tão presente ou está tão presente quanto no momento em que você é colocado contra a parede para negar a sua fé. Pastor Anselmo, existe a ideia de publicar as conferências reunidas nesse fórum de teologia, né? Quem não teve acesso, então, quem não pôde participar ouvindo o fórum, seja pela rádio ou presencialmente aqui na UBRA, poderá então adquirir o livro com os textos dessas conferências? Sim, nós estamos planejando a publicação para o início de 2019 e evidentemente nós queremos possibilitar para aqueles que não puderam estar aqui para ter acesso a esse material. Como que eles poderão adquirir um exemplar do livro com as conferências? Em princípio, nós vamos ter uma parceria na publicação com a editora da UBRA, a editora Concórdia, e no momento em que isso for feito, certamente será divulgado o material, junto com o simpósio 2016 e esse de 2018. Muito obrigado, pastor e professor Anselmo Graff, que Deus continue abençoando a sua vida, a sua docência, seus estudos também, e que Deus esteja contigo e a sua amável família. Muito obrigado mesmo. Obrigado a vocês e que Deus continue abençoando a todos nós. Muito bem. Muito obrigado. Muito bem, nós estamos agora com o estudante de teologia, estagiário aqui em Canoas também, o Oséias. Querido Oséias, já quase pastor, quais são as suas impressões sobre este evento, esse 17º Fórum de Teologia da UBRA? Primeiramente, agradecer a oportunidade, né? A impressão que a gente tem como estudante ainda, né, é a mais positiva de todas, né? Nós ainda em período de formação, carecemos tanto desse
desses assuntos que estão sendo abordados aqui, né? Estamos no ano de estágio, então estamos tendo a primeira oportunidade de sermos colocados frente a essas dificuldades que estão sendo trazidas no dia de hoje, né? Muito oportuno, avaliação super positiva, os palestrantes estão correspondendo ao proposto, né? E só tem a contribuir, então, dentro da nossa formação. E, Oséias, a palestra do pastor Samuel Furman aborda a questão de confessar a fé cristã num contexto de ateísmo e agnosticismo. O que você já enfrenta no seu ministério de estágio ali, o agnosticismo, ateísmo das pessoas? Como lidar com pessoas que não creem mais no Deus do cristianismo? Então, a oportunidade de estágio que eu estou tendo é uma oportunidade de capelania hospitalar, né? Eu estou fazendo o meu estágio dentro de um hospital público, né? E dentro de um hospital a gente se depara com pessoas, seres humanos, que têm das mais variadas confissões, né? E a sua maneira de se relacionar com Deus. E aí a gente se colocar diante dessas situações. Cada pessoa diz: eu creio num Deus, ou em Deus. Que Deus é esse, né? Muitos dizem: Deus não existe, mas ainda assim pessoas. No nosso contexto de capelania, Hospital Conceição, pacientes terminais que estão em final de vida, você poder ouvir, compartilhar sobre e falar de Deus, e quem é esse Deus num contexto no qual a gente está inserido, tem sido fundamental. E esse tema hoje, então, a maneira como o pastor Samuel nos apresentou, dentro de um relativismo, é muito importante e só tem a nos agregar dentro da formação. Muito bem, você faz o seu estágio então no hospital e aborda pessoas que estão ali talvez até no fim da vida e que mantêm uma descrença em Deus no total, né? Por que você acha que a sociedade contemporânea hoje vive bastante o crescimento desse ateísmo ou desse agnosticismo? Eu não diria até um ateísmo, mas uma descrença com a instituição igreja, sabe? A gente vê que todas as pessoas, mesmo aquelas que dizem não crer num Deus, dizem ter uma espiritualidade, né? Então, hoje a gente vive uma descrença na instituição igreja. Então, hoje se confunde Deus com a própria instituição? E qual seria a saída para a fé cristã, então, ou para você, como pastor, pregar esse Jesus, ou pregar o Deus triuno, sem atrelar essa imagem do Deus verdadeiro à instituição igreja? A experiência que tem se mostrado para mim é estar com essas pessoas, amá-las, abraçá-las e ouvi-las. A partir disso, as perguntas vêm da parte deles. Vocês estão fazendo algo diferente. O restante não faz isso, mas você está fazendo, você está aqui. Você está me ouvindo, você está me abraçando, você está me escutando. É se mostrar com os olhos sensíveis às necessidades do mundo, estar presente. Então, hoje, num mundo pós-moderno, quase pós-cristão, aquelas velhas fórmulas de somente repetir credos ou doutrina, que ainda é importante, hoje talvez não tenha mais tanta aderência. É necessário estar do lado das pessoas, estar presente. Essa teologia da encarnação de Cristo, da presença de Cristo ao lado das pessoas, então, é fundamental para um pastor hoje no mundo pós-moderno. É isso, estudante Oséias? Estou quase te chamando de pastor. Acredito que sim, né? A gente sabe que um pastor tem que ter o cheiro da ovelha, né? Estar presente, conhecer as necessidades, né? Mesmo dentro de um relativismo, as pessoas hoje têm suas necessidades, né? E muitas das necessidades hoje dentro desse relativismo é a falta de referência. E quando a gente se coloca ao lado dessas pessoas com uma referência, orientado e pautado na Bíblia, na palavra de Deus, isso coloca-nos num chão, e para essas pessoas, no meu contexto, em final de vida, é algo que traz segurança para elas. Quando muitas pessoas se mostram inseguras, você se colocar ao lado delas e dizer: olha, eu estou aqui, mas eu estou aqui porque o amor de Deus que me tocou me faz eu estar ao teu lado. Isso tem feito muita diferença. Muito bem, muito obrigado, Oséias, que Deus abençoe o seu estágio, a sua conclusão no curso de teologia e o seu futuro ministério. Foi um prazer entrevistar você. Fique com Deus. Obrigado. Obrigado. Amém.
Muito bem, gostaria de encerrar essa parte de entrevistas e informação mostrando alguns livros que foram exibidos e vendidos aqui no 17º Fórum de Teologia da UBRA. O livro devocionário Castelo Forte com mensagens diárias para 2019 já está à venda tanto na editora Sinodal como também na editora Concórdia. Você pode entrar no site dessas duas editoras e fazer a sua aquisição também. Nós temos também aqui o livro do pastor Anselmo Graf, ele foi o organizador deste fórum de teologia, o livro Estudo Bíblico, Orientações Teóricas e Dicas Práticas de Preparo. Ele pode ser encontrado no site da editora da UBRA e também no site da editora Concórdia. E mais um livro aqui, esse da editora Vida Nova, livro do Timothy Keller, Deus na Era Secular. Como céticos podem encontrar sentido no cristianismo? Você encontra esse livro no site da editora Vida Nova. Gostaria de convidar você a permanecer conosco agora em nosso programa, porque nós teremos no próximo bloco meditação bíblica e oração. Fique com a gente! Olá, sejam bem-vindos a mais um momento de leitura bíblica, de mensagem e de oração aqui na UBRA TV. Na certeza da graça, do amor e da misericórdia de Deus, estamos iniciando mais um dia. E é claro, também iniciando esse momento de reflexão no nosso programa Toque de Vida. Fique conosco! Seguimos agora com a leitura do texto bíblico deste domingo. E hoje a sugestão é nós lermos um texto do Antigo Testamento, do primeiro livro da Bíblia, do livro de Gênesis,
capítulo 2, a partir do versículo 18. Logo após a criação de Deus, que é o capítulo 1, no capítulo 2, então, Deus, digamos assim, vai fazer um zoom, vai explicar mais detalhadamente essa criação do homem e da mulher. E após, então, criar o homem, versículo 18, o Senhor disse: "Não é bom que o homem viva sozinho. Vou fazer para ele alguém que o ajude como se fosse a sua outra metade." Depois que o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves, ele os levou ao homem para que pusesse nome neles, e eles ficaram com o nome que o homem lhes deu. Ele pôs nomes nas aves e em todos os animais domésticos e selvagens, mas para Adão não se achava uma ajudadora que fosse como a sua outra metade. Então o Senhor Deus fez com que o homem caísse num sono profundo, e enquanto ele dormia, Deus tirou uma das suas costelas e fechou a carne naquele lugar. Dessa costela, o homem formou uma mulher e a levou ao homem. E então o homem disse: "Agora sim, esta é a carne da minha carne e osso dos meus ossos. Ela será chamada de mulher, porque Deus a tirou do homem. É por isso que o homem deixa o seu pai e a sua mãe para se unir com a sua mulher, e os dois se tornam uma só pessoa." É muito interessante esse texto bíblico, muito bonito, a riqueza de detalhes que fala da formação do ser humano, especialmente agora da mulher. Uma vez que Deus já havia criado todo o universo, agora chegou o momento, a vez, de criar a sua coroa da criação, o ser humano. Afinal de contas, tudo Deus criou para o ser humano, para que ele pudesse viver, morar, habitar e povoar a terra. E tudo de uma forma tão maravilhosa, tão perfeita, conforme nós vamos analisando esse mundo que Deus criou e também todas as galáxias, é algo tão fascinante, tão maravilhoso. E tudo isso Deus fez com muito amor para nós. Mas tudo isso Deus criou a partir da voz. E agora, quando cria o homem, ele cria com as suas próprias mãos, o criando do pó da terra. E, diferentemente de toda a natureza dos animais, Deus sopra no ser humano o fôlego da vida e ele passa a ter alma, alma vivente. E na sequência, então, ao criar a mulher, Deus cria ela a partir do osso, da costela do Adão, do homem. E é interessante porque da costela, né? E aí nós vemos que elas ficam uma do lado da outra. É assim que Deus cria a família, o homem e a mulher. Então os dois se casam, um ao lado do outro. E é esse o sentido deles viverem, deles se comportarem também um ao outro, sempre vivendo um ao lado do outro, querendo o melhor do outro, respeitando um ao outro, ajudando um ao outro nos mais diversos momentos de sua vida. Mas é interessante que esse texto bíblico aqui diz que quando ele forma a mulher e daí o próprio Deus a leva ao homem. É interessante esse detalhe, né? Não é o homem que vai escolher, vai procurar algo. Não, o próprio Deus é quem forma a família, ele que leva e a mulher ao homem, é ele que forma os encontros das famílias. E assim eles se casam, e assim se tornam uma só carne. Mais do que as nossas escolhas na vida, de quem será a pessoa com quem eu irei me casar, é Deus que está agindo por detrás disso tudo, e fazendo com que as famílias assim se formem. Como é bonito quando nós vemos a mão de Deus, a ação de Deus, também na criação das famílias. E daí agora sim, agora, né, o Adão se sente completo, né? Ambos, o homem e a mulher, os dois sendo uma só carne. A ponto de o Adão, então, agora fazer uma poesia, né? Ou um canto, bem diferente do texto normal escrito, do relato histórico bíblico. Aqui está a citação direta de Adão, é em forma de poesia, onde ele vai dizer: "Esta é a carne da minha carne,
osso dos meus ossos, né? E será chamada mulher porque tirou do homem. É interessante que no hebraico a palavra homem e mulher, na verdade, é a mesma raiz. Para homem é ish e para mulher é isha. Tem uma tradução do português, a primeira de Almeida, revista e corrigida, ali estará o termo varão e varoa, né? Ou seja, é a mesma palavra. Não, só tem uma pequena diferença, essas são as pequenas diferenças entre o homem e a mulher, mas os dois são uma só pessoa, uma só carne a partir do casamento. Ou seja, varão, varoa, traduz muito mais próximo, literalmente, ao original hebraico. E assim Deus forma a família. E então agora estão completados. Não só o homem e a mulher. Os dois, um vai completando o outro, vai ajudando o outro, mas também completam de uma forma definitiva a criação do próprio Deus, ao ponto de Deus, ao final, dizer que tudo então não era apenas bom, como os outros dias da criação. Quando Deus termina de criar o ser humano, ele vai dizer, e eis que agora era muito bom. Muito bom. Então ele traz essa ênfase dizendo que agora sim toda a sua criação está completada. E então pede para que eles povoem a terra. Como é bom saber que Deus sempre nos completa. Deus sempre provê aquilo que é necessário, que é suficiente para as nossas vidas. E assim Deus fez também que com o homem e a mulher eles pudessem se completar e viverem juntos por até que a morte os separe, né? Deixando o pai e a mãe, formando então essa nova família. E aí eu gostaria de compartilhar com vocês uma história que eu achei muito bonita, eu gosto de contar muito nos casamentos, quando um pastor estava realizando um casamento no convés de um navio, esse era o desejo dos noivos, e então, de repente, o pastor disse... eu vou fazer o casamento de vocês, mas eu vou entregar aqui uma vela para vocês. Vocês precisam dar a volta em todo o convés. E aí vocês... Daí nós vamos continuar a cerimônia do casamento de vocês. Adivinha o que aconteceu? Pois então, o homem já foi pegando a vela na frente. Pode deixar comigo, pastor. Eu vou dar toda a volta no navio, não vou deixar com que essa vela apague. Daí nós vamos continuar a cerimônia de casamento. E assim o homem já foi andando na frente da mulher, deixou ela para trás. E no que bateu o primeiro ventinho, apagou a vela. O homem ficou todo constrangido, pensou, puxa vida, agora não vai sair casamento. Então o pastor disse, não, então vou dar mais duas chances para vocês, três ao total. Então, dessa vez a mulher disse, não, deixa comigo, eu sei como se faz. Eu sou mais delicada, sou mais cuidadosa, eu vou mais devagar. E assim a mulher foi levando aquela vela e foi tentando dar a volta no navio, e eis que vem um vento e novamente apagou a vela. Agora os dois ficaram muito nervosos, puxa vida, agora só temos uma chance de dar a volta no navio com essa vela acesa, senão o pastor não vai fazer a cerimônia do nosso casamento. Então eles se deram conta de que um deveria andar do ladinho do outro, bem juntinho, segurando os dois juntos a vela, protegendo aquela vela para que nenhum vento pudesse apagar. E assim os dois foram andando juntos, devagarinho, dando toda a volta no convés do navio. E até que voltaram ao local da cerimônia, com a vela acesa. E é claro, daí seguiu-se toda a cerimônia de casamento, para a alegria dos noivos e de todos os convidados presentes. Esse, meus queridos irmãos, é o grande segredo do casamento feliz. Quando o homem e a mulher estão juntos, preocupados nos problemas, nas dificuldades, mas também juntos na fé, juntos crendo no Salvador Jesus, pedindo auxílio de Deus, orando juntamente com Ele, participando da igreja, recebendo também os sacramentos do batismo e do altar. Essa família na igreja recebe também o suporte para suportar os momentos difíceis de tribulação, de ventos fortes, fortes tempestades, e aí com toda a tranquilidade, na certeza de que Deus o está completando, os guardando, os protegendo para continuarem as suas vidas em frente. Sabemos que a nossa vida aqui no nosso mundo
não é nada fácil, mas com a ajuda de Deus, e um ajudando o outro, respeitando o outro, também respeitando as suas diferenças e se focando naquilo que tem em comum, especialmente na fé em Cristo, com certeza irão passar por este mundo com muito mais facilidade e mais tranquilidade, porque Deus nos completa, é Deus que nos dá aquilo que nós precisamos para viver e sobreviver nesse mundo, não apenas fisicamente, mas acima de tudo, espiritualmente, nos fortalecendo com a sua graça, com o seu perdão, com a sua misericórdia. Aliás, o perdão é outra chave do segredo num casamento longo e duradouro. Quando um cônjuge perdoa o outro, né, é porque muitas vezes é difícil dar o braço a torcer, é normal do ser humano, que ele quer ser mais egoísta, mais individualista, mas o perdão faz com que os dois possam estar reconciliados e viverem juntos, né, ajudando um ao outro até o final da vida. Que assim seja. Amém. E agora chegou o nosso momento de oração. E hoje, por ser um domingo especial no nosso país, dia de eleições, eu gostaria de fazer uma oração muito especial, uma oração pela nossa pátria. Oração essa que consta no livro de liturgias e cerimônias da Igreja Luterana. Oramos. Santíssimo e poderoso Deus, louvamos o Teu poder, Tua glória, Tua graça e Teu amor. Tu és nosso único e verdadeiro Deus. Somos gratos a Ti por tudo o que recebemos. Bênçãos como saúde, paz, vestes, alimentos, temos recebido em abundância. Louvamos-te também porque em tua bondade está sempre perto de nós. E nesta semana de festividades da nossa pátria, bem como também momento de eleição, nós reconhecemos a tua generosidade com o nosso país, que é uma grande nação abençoada por ti. Sabemos que há muitas questões que nos intranquilizam, momentos de turbulência também, mas sabemos que tu nos concedes a verdadeira paz e te louvamos porque podemos prestar livremente o nosso culto a ti. Podemos exercer a nossa profissão e através do nosso trabalho receber de ti o pão de cada dia. Obrigado, ó Pai, por abençoares a nossa pátria. E nem sempre temos reconhecido as tuas bênçãos por ela e nem sempre temos exercido a nossa cidadania como um exemplo de fé cristã. Pedimos-te, Senhor, que continues abençoando a nossa terra. Ajuda-nos a amparar os pobres, as pessoas viúvas, os órfãos e alimentar o que tem fome. Livra-nos de catástrofes, inundações, secas, pestes e doenças. Dá-nos saúde e dias de paz. Liberta-nos de guerras e de violências. E que as nossas autoridades governem com honestidade e com justiça. Ajuda-nos a valorizar as riquezas dessa terra e a usufruir dos seus recursos naturais com sabedoria, como um bem comum da humanidade. Ajuda-nos a preservar a natureza, as fontes de água, os animais e as aves silvestres, como obra criatura tua. Acima de tudo, Senhor, agradecemos-te porque em nossa pátria temos essa liberdade de podermos pregar a tua palavra e ouvirmos a tua palavra. E te pedimos que nada impeça para com que ela continue sendo pregada de modo com que muitos ainda venham a crer em ti e que as forças do diabo sejam vencidas e assim tenhamos paz. Isso te pedimos por Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amém. E domingo que vem temos mais uma edição do nosso programa Toque de Vida Especial de domingo com mais entrevistas, música e mensagem. E gostaria de finalizar este programa com as palavras do Salmo deste domingo, que é o Salmo 128, onde diz: Feliz aquele que teme a Deus, o Senhor, e vive de acordo com a sua vontade. Se você for assim, você ganhará o suficiente para viver, será feliz e tudo dará certo para você. Em sua casa, a sua mulher será como uma parreira que dá muita uva, em volta da mesa, os seus filhos serão como oliveiras novas. Quem teme ao Senhor certamente será abençoado assim. Que do Monte Sião o Senhor o abençoe. Que em todos os dias da sua vida você veja o progresso de Jerusalém. E que você viva para ver os seus netos. Que a paz esteja
com o povo de Israel. E que a paz de Deus esteja sempre contigo. Até o domingo que vem. Tchau, tchau.